para você, especialmente no ataque, chegava no banco de reserva, você só tinha o Allan Kardec e não teve como buscar também algum garoto do sub-20 para poder compor ali, dar alguma característica diferente para você no jogo, o que, que faltou? O que eu tinha para colocar em campo eram esses jogadores e nós fizemos opções, certas ou erradas, fizemos as opções e perdemos o jogo. E não tivemos hoje uma atitude que é a norma normal... De, que o Atlético vinha tendo. E, infelizmente, tivemos algumas participações que eh, deixaram e deram a oportunidade ao, ao Curitiba da vitória. Mas não eram, não eram opções diferentes que iam fazer a diferença hoje. A diferença hoje foi, quem sabe, a nossa atitude, que não foi a melhor. Filipão, boa noite. Felipe Simonetti versus esporte. É, a gente viu que o Galo buscou durante todo o jogo controlar a posse de bola, em especial depois da entrada do Zarate, e o Galo consegue ser um pouco mais incisivo. Mas o jogo passou pelas transições. O Galo marca assim o Curitiba duas vezes assim. O que, que faltou para o Galo conseguir segurar essas transições do Curitiba? Bom, nós não tivemos em princípio a força que nós sempre tivemos é, de marcação do de, de, de meio campo, onde nós nos últimos cinco seis jogos tivemos uma postura muito boa defensiva e de posicionamento para que o adversário mesmo com posse de bola não tivesse as chances hoje o adversário sem muita posse de bola teve as chances porque nós oportunizamos nós é, cometemos uma uma situação de que é, tentávamos atacar de qualquer de qualquer maneira ou sem a concatenação que nós já tínhamos em outros jogos, e foi o que eu disse: nós erramos hoje, nós pagamos um preço, e independente de alguma coisa de A, B ou C terem jogado melhor ou pior, foi, foi um, um erro nosso de postura que possibilitou ao, ao Curitiba a vitória em todos os sentidos. Nós não criamos. O que vínhamos criando, que era, quem sabe, uma ou duas ou três ou quatro chances, podíamos ter criado essas mesmas chances em, outro, em outro, outros jogos, que fazíamos o gol. Ou que dificultávamos o gol para o adversário. Hoje nós oportunizamos uh, os dois gols para o adversário. Então, é um, foi um erro nosso e a gente paga o preço. Filipão, boa noite. Cláudio Rezende, da Itatiaia. É, sobre é, o jogo, você falou aí agora de, de questão de postura do Atlético. O jogo estava duro, você fez uma mudança ali, colocou o Zarate no segundo tempo, ele faz o lançamento lá, o Mariano Cruz e faz o gol, hook Hulk. Parecia que ali o Atlético tinha feito mais difícil, que é furar o bloqueio do Coxa e toma a virada. Depois do gol, o que, que aconteceu? Porque o Galo tinha tudo a favorável ali para conseguir a vitória e toma uma, uma virada em casa. É, na, na, nos, nos lances dos gols do adversário. Nós tivemos uma postura errada, A, B, C, desde que nasce o lance até o final. Isso é uma, uma situação que nós, nós o time do, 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 do Atlético, teve essa postura errada e que precisamos cobrar, insistir, trabalhar, para que a gente não oportunize isso aos próximos adversários, mas nós oportunizamos hoje, o que nós queremos que seja a oportunidade que os outros adversários nos deem a liberdade para trabalhar. Não tivemos hoje tivemos que ser aquela equipe com mais posse de bola, mas posse de bola infrutífera, que não resultou em jogadas mortais. Gol. Em outros jogos nós tivemos a oportunidade, oportunidades menores, mas com muito mais espaço. Boa noite, Filipão. Breno Galante, do Hoje Tem é, Depois do jogo contra o Internacional, você salientou lá em Porto Alegre que não tinha nada ganho contra o Curitiba. Mandou até um recado para a torcida. É, é, Desculpe, Galante, mas não é só contra o Curitiba. É contra todo mundo. Os outros times todos também têm grandes jogadores. É dizer, nós temos que ter respeito e nós temos que saber que vamos enfrentar um campeonato brasileiro diferente de todos os campeonatos que existem no mundo. Porque Todos os clubes têm bons jogadores, alguns estão melhores em melhores posições, alguns estão melhores estruturados, tem alguns jogadores diferentes Mas eu quero, eu gostaria de ter respeito pelo adversário em todos os sentidos, em todos os jogos. E a gente sabe que às vezes passa pela ideia, ah, estamos ganhando, estamos ah, não vamos ter aquela atitude que é a de respeito total pelo adversário. E a gente tem que ter, então, a gente vai fazer o que é solicitado por nós do, antes do jogo do, do Curitiba, desde o início da semana passada. Hum, mas o Curitiba também fez uma estratégia correta. E nós incorremos nos erros que, que incorremos. Não, não é só contra o Curitiba, ou não é contra o vigésimo, o oitavo. Porque, se nós, se nós fizermos hoje um retrospecto dos jogos de hoje, vamos ver que todo mundo que está aqui pela Libertadores perdeu lá para baixo. Os de baixo ganharam fora, ganharam em casa. É, é muito, é, tem que ter um respeito pelo adversário e esse respeito passa pelos nossos jogadores, nossa comissão técnica, nossa direção e nossa torcida, que a torcida não entenda que isso aqui é que nós somos os melhores. Nós somos um bom time, mas não somos os melhores. É, em cima desse respeito, é, o, o Curitiba veio no primeiro tempo, inclusive ele saiu para o jogo. Essa postura do Curitiba te surpreendeu? Nem tanto, nem tanto, não, não saiu tanto para o jogo assim. Eu, eu, o Curitiba tem uma forma de atuar e dentro daquela forma que eles jogam, eh, a gente até teve teve menos dificuldades do que a gente esperava, porque a bola parada é muito boa, já que eles têm 6, 7 jogadores de 1,87m, 1,88m para cima, e aí a bola é muito muitas vezes lançada para disputa direta. Eh, não me, não me surpreendeu, mas o Curitiba fez um trabalho que surpreendeu a todos nós que nós não conseguimos criar aquilo que víamos criando. Felipão, boa noite para você. Giovana Pires, eu Tempo esporte, desculpa pela rouquidão. Vou tentar ah. fazer a pergunta, estou rouca. É, o Atlético, como você mesmo disse, teve dificuldade na criação, né? não conseguiu finalizar como vinha fazendo antes. Mesmo sendo contra uma equipe que está ali na lanterna do que o brasileiro, estava né? e tem a pior defesa do campeonato. São mais de 50 gols sofridos até aqui. Quero saber de você o que, que isso diz sobre o Atlético, sobre o time do Galo hoje. Não é porque eles têm a defesa pior, coisa e tal, não é porque. Muitas vezes a gente tem que analisar que, é, se nós queremos jogar, abrir, se nós queremos ser a equipe que mais propõe o jogo, nós temos que saber, muitas vezes, que isso em casa vai nos, vai nos dificultar alguma coisa, porque nós não temos esses jogadores totalmente criativos que as pessoas entendem que pensam que é assim nós temos capacidade muito boa e dentro daquela capacidade temos que nos adaptar a uma situação e às vezes corremos mais risco como no dia de hoje porque tínhamos o Otávio junto com o, com o Alan depois tiramos o Alan e colocamos o Zé e, e são jogadores que vocês podem olhar pelo porte físico baixos são jogadores que podem criar alguma coisa, mas que não têm a característica principal de uma marcação forte. E quem sabe o nosso time, jogando em alguns momentos, como jogamos fora, como jogamos em casa, contra equipes que estão um pouco mais acima da tabela, nós respeitamos mais e, e respeitando mais, oportunizamos dificuldades a eles muito maiores do que hoje. Hoje tínhamos que criar muito mais e a nossa criação hoje não foi a, não foi aquilo que nós entendemos que dá para fazer embora a gente aceite que também o outro time tenha lá defensores e tenha jogadores de meio que sabem defender então é o, o dia errado do, do, do nosso Atlético do Galo uh, perdemos quando podíamos nos aproximar dos outros e temos que tirar lições disso tudo para continuar o trabalho, porque nós estamos a dois pontos do G6. Hum, não adianta a gente ficar aqui lamentando uma derrota, temos que buscar alguns detalhes dessa derrota para ver se conseguimos o nosso objetivo. Boa noite, Escolari. Aqui é o Vital, da Rádio Inconfidência, da Rede Minas. Uma outra fala que nós podemos recuperar, além do alerta que você fez na semana passada. Foi de que, nesse momento do campeonato, qualquer jogo seria muito difícil, porque a briga é por Libertadores, por Sul-Americana, para fugir do rebaixamento, pelo título ainda, para muitos, para alguns, na verdade. E que seria sempre difícil jogar, especialmente aqui na arena, porque o Atlético começou a construir esse estigma de que seria um time imbatível, todo mundo que viesse aqui, naturalmente, ia querer ganhar do Atlético. Queria saber do senhor se hoje houve por parte da torcida um comportamento que talvez não é o esperado, porque havia o alerta anterior. E por uma sequência agora, o Atlético sai para jogar fora e faz um clássico na sequência aqui na arena. O que essa derrota de hoje deixa de lições para vocês? Bom, a torcida faz o seu papel. Eles entendem que o Atlético, no momento que entra em campo, que o Galo, quando entrou em campo, tem que ganhar. Isso é o normal da torcedor e não pode ser diferente, nem deve ser diferente. Se nós vamos dizer, ah, vocês entendem. Não, não isso não é não é, é para a torcida entender. Nós temos que fazer o nosso trabalho, o que é ganhar. Independente de qualquer coisa, resultado. Pronto. Se não se consegue o resultado, tem que se ouvir bobagens e aí é, paga-se o preço de não conseguir o resultado. Hum, o que serve de lição? Serve de lição que nós temos que ter respeito pelos adversários, forma de jogar, a nossa mesma forma com que estávamos jogando desde o início do segundo turno, é, é, propor o jogo quando nos é, nós temos essa possibilidade, é, montando um trabalho aqui no nosso campo que, se, que possivelmente. Dentro de um ano, meio, dois anos, será uma, uma arena nossa totalmente em termos de resultado? Isso não é de um dia para o outro. Tá? E a torcida tem que entender? Poderia entender. Hum, mas o torcedor é aquele torcedor que quer ver seu time ganhar. Quer ver resultado. E aí a gente tem que ouvir tirar. Alguma coisa disso aqui para poder fazer o melhor e dar o seu melhor para que o, o torcedor seja beneficiado no futuro. Então, vamos ver se a gente faz isso e vamos ver se esse resultado de hoje possa, possa nos ajudar no jogo da semana que vem, já em São Paulo. Ô, oh, Felipão, boa noite, Victor Martins, Victor Martin, da equipe Show Rádio Transamérica. Depois da eliminação da Libertadores, você fez sete jogos em dois meses agora tem mais uma parada para a data FIFA, mas depois vão ser 12 jogos em 47 dias, e ainda vai ter outra parada da data FIFA. Hoje você já não teve o batalho, o Pedrinho com lesão, perdeu o Mariano ali no fim do jogo. O que você projeta para essa sequência, esse campeonato que na reta final pareceu assim, meio que empurrado, né, feito às pressas em todos os últimos jogos? Eu pretendo usar os jogadores que tenho, dentro das suas características e dentro das características do jogo, hum, as lesões acontecem, em qualquer qualquer clube é, é, por uma razão ou por outra a lesão vai acontecendo não o nosso time tem muito pouca lesão nós já fizemos a série de treinamentos depois da da Libertadores que nós caímos fora é, já temos uma estrutura técnica tática bem definida e e quando a gente comete erro, paga-se o erro. Porque a gente cometeu o erro, principalmente no segundo gol, desde lá de trás até lá na frente. Então, é, nós temos essa estrutura. Já trabalhamos nós, provavelmente um mês isso aí. É, agora vamos enfrentar 45 dias, 12 jogos. Não, acho que não dá 45 dias, 12 jogos. É, por aí. Bom, mas já tem a estrutura e tem os jogadores. Se não puder jogar, joga B. E essa é a nossa, a nossa ideia. Vamos ver o adversário para colocar esse jogador ou aquele jogador, porque nós que trabalhamos o dia todo, nós temos o dever de escolher o jogador certo para o momento que nós vamos jogar. O torcedor escolhe o seu preferido. Nós não. Então, nós vamos escolher e acho que todos vão estar em condições, nas melhores condições possíveis para esses 12 jogos, e a gente tem condições de fazer aquilo que nós queremos ainda, embora seja uma derrota que é dentro de casa, e nos tire três pontos que nós não precisávamos. Filipão, boa noite. Alexandre Henrique, da Trivela. É, nos últimos jogos que você não teve um, um dos volantes, você optou pelo Edenilson e hoje foi o Alan Franco. Eu queria que você falasse qual que foi a sua intenção, o que, que você pretendia colocando o Alan Franco e não o Edenilson que vinha sendo o substituto do, de um dos dois volantes, vamos dizer assim. Obrigado. Cada um, cada um tem suas características e eu entendi que a característica de hoje era dar uma liberdade ao Igor, mais liberdade ao Igor, ter, ter dois jogadores no meio para fechar o meio e. Saindo um ou outro, embora o Otávio seja mais defensivo do que é, ofensivo, mas saindo na marcação, porque um dos meias e até fez o gol, o Bianchi, a gente já enfrentava pelo Maringá lá em, em Curitiba. Nós conhecemos esse jogador. E, e aí a gente mais ou menos imaginou o Curitiba, por isso a colocação do Alan Franco. Uh, do Edenilson, o Edenilson tem outras características, sai muito mais e fica mais exposto o setor de meio. Então, era essa, essa foi uma análise que a gente fez e por isso. Uh, e e paga-se o preço quando a gente escolhe, bem, para o bem e para o mal. Filipão, boa noite. Laura Rezende, do GE. Globo. Enfim, saiu o primeiro gol do Hulk na Arena MRV, mas ele saiu de campo bastante irritado, precisou até ser contido ali pelos seguranças do Atlético. No vestiário, ele falou por quê? Se foi para a derrota em si ou se foi com a arbitragem? Não vi o Hulk no vestiário. Nós fizemos a palestra, fizemos a oração. Ele estava do meu lado, que não via, é forma de expressão. Mas não, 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 não conversamos nada a respeito, nem eu vou conversar numa derrota a respeito do jogo no vestiário, que é que é totalmente errado, né? Apenas só fiz uma pequena colocação, fizemos a oração e e não sei se houve alguma coisa dentro do campo, fora de campo, não, não vi nada. Filipão, boa noite. Betinho do Portal Fala Galo. Queria te perguntar o seguinte, o a gente conversou agora há pouco com o treinador Thiago do Curitiba e a gente abordou sobre a questão de tirar um pouco do conforto o atlético. E o atlético, como que o atlético pode de, tornar o jogo desconfortável, mais rápido? Sei que você teve hoje duas baixas que estavam na sua estrutura, na sua linha dorsal ali, que tinha o Batalha no início, no início de construção do de um jogo e também o Pedrinho, que estava dando tapa mais rápido. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque vocês estão tentando implementar um processo... Mas hoje a densidade de jogo mostrou que em vários momentos o Atlético tinha inferioridade numérica por todas as tentativas que tinha, o Curitiba em várias delas tirava a linha de passe do Galo. Obrigado mais uma vez. O Curitiba agiu certo. O Curitiba, através talvez o seu do seu técnico fez o, o fez o correto na minha opinião para para dificultar o Atlético. Deixou o Atlético trabalhar a bola até a intermediária, intermediário um pouquinho mais à frente mas quando tinha um, uma, uma dificuldade qualquer, jogava a bola longa, onde eles têm o centroavante de Slimani, que sai muito bem de cabeça, onde eles têm o um ponto de direita, uh, que tem 1,90m, um que sai muito bem de cabeça, onde eles têm o Robson, que sai muito bem dele, e aí tirava o conforto da nossa equipe, e aí a gente ia criar de novo. E a, eles ficando mais à vontade, porque o resultado também era interessante, né? E, e, na minha opinião, o, o, o técnico de Curitiba fez o que era normal do Curitiba e fez bem. Fez bem. Só para completar, qual que seria a profilaxia disso? De como aumentar, melhorar isso para os próximos jogos, assim sabendo que ninguém vai jogar aberto uh -huh. contra o Atlético? Melhorar é, que... é ter, muito, ter muito mais qualidade. Nós não tivemos. Eles, eles tiveram a qualidade... Que era a qualidade proposta ideal pelo técnico, pela equipe, pelos jogadores que podiam, pelas características. E a gente, quando tem que propor ao adversário o jogo, nós temos algumas dificuldades e temos que saber disso. E é assim que vamos trabalhar até o final do ano, com essas dificuldades. Entenda o torcedor ou não, a gente vai ter que fazer assim, e, e tem e deve fazer assim. Então, como eu te disse, nós trabalhamos todo dia, a gente está tentando organizar e fazer o melhor possível dentro das características globais do nosso time para a gente conseguir os resultados. Nos últimos quatro, cinco, seis jogos, vimos conseguindo resultados melhores, mas hoje foi, foi um resultado ruim. Felipão, boa noite. Gabriel Marques, da TV Band de Minas. Você falou muito sobre a, a diferença na postura do Galo hoje. Isso tem relação com a sequência de cinco vitórias e também como, agora, nessa pausa, poder mudar essa postura do Galo. É, nós vamos fazer o que tínhamos planejado e, a partir de quarta-feira, começar tudo de novo. Um, um, já na quarta de manhã, todo mundo trabalhando, começando a preparação para o jogo do Palmeiras. E é um jogo em que, normalmente, quando vai se enfrentar o Palmeiras em São Paulo, já, se, já nós temos os níveis de atenção muito maiores. Então, fica mais fácil para trabalhar quando se tem os níveis de atenção muito maiores. E aí a gente vai fazer o que tem que fazer, vai recuperar o que pode recuperar. E vai montar a estratégia para enfrentar o Palmeiras e ver se consegue o mesmo índice de trabalho, o mesmo índice de, de qualidade que nós tivemos nos últimos cinco, seis jogos. Vamos ver. É, boa noite, Filipão. João Vitor, do Betfundo Esportivo. Você vinha de uma ótima sequência de resultados e infelizmente acabou perdendo hoje. Como que o senhor faz para manter a moral elevada dentro do vestiário? que eu deixo a parte falando, o senhor faz isso muito bem feito, mantém um clima muito bem dentro do seu vestiário. Como que o senhor vai continuar mantendo essa moral para a gente continuar tendo bons resultados? Bem, nós temos que saber que fizemos aquilo que podíamos, que fizemos aquilo que era o nosso melhor, da parte dos jogadores, da parte técnica de todo mundo. Se cada um fez o seu melhor, sem, sem menosprezo ao adversário, sem menosprezo a nada, sem, é, sem nada disso para a gente cobrar, é, nós temos uma moral ou temos é, o ideal do nosso, do nosso, da nossa personalidade. É aquilo ali, nós fizemos. É, poder, temos que saber que o adversário foi melhor em algumas situações e. e Parabenizar o adversário e não podemos baixar a cabeça e encerrar o nosso, o nosso campeonato. Tem muito ainda pela frente. E trabalhar, trabalhar para melhorar algumas questões, que é o que faltou principalmente no jogo de hoje. Ok, gente. Obrigado, Filipão. Obrigado a todos. Boa noite.